Gente, hoje eu vou entrevistar ele, né? O cara, o fenômeno do sucesso agora que ele tá aqui, ó. Quem ele, né? Com certeza, o original. Ele, o Caneta Azul. E eu vou contar, quer dizer, eu vou saber um pouquinho como foi que tudo aconteceu. Aqui está ele aqui, ó. E aí, como foi que tudo aconteceu? A história da Caneta Azul, né? Da Caneta Azul. Eu estudo no colégio, eu perdi minha caneta, né, lá no colégio. Cheguei lá, ela tinha botado meu nome dentro dela, aí eu perdi e fiquei sem caneta. Aí eu procuro pro pessoal, cadê minha caneta? Não sei, ninguém encontrou. Aí eu digo, minha caneta tá com meu nome, tá registrada. Aí eu fiz assim, uns 3 dias eu fiz assim, Caneta Azul, azul caneta, Caneta Azul está marcada com minha letra. Caneta azul caneta, Caneta Azul está marcada com minha letra. Todo dia eu viajo para o colégio com uma caneta azul e uma caneta amarela. Eu perdi minha caneta, eu peço, por favor, quem encontrou me entrega ela. Caneta azul caneta, Caneta Azul está marcada com minha letra. A professora, ela veio brigar comigo porque eu perdi a última caneta que eu tinha. Não brigue, professora, porque eu vou comprar outra canetinha. Caneta azul, azul caneta, Caneta Azul está marcada com minha letra. Caneta azul caneta, Caneta Azul está marcada com minha letra. É isso aí, gente. Vocês aí que encontrou a caneta azul dele, do Manuel, né, Manuel? Manuel aí, o Manuel Gomes aí, ó, por favor, entrega a caneta dele, gente, que ele tá à procura da caneta azul. É isso aí, bota aqui o teu Instagram, Manuel, aqui pra todo mundo te seguir. O Instagram dele, ó, o Instagram dele, como é o nome do Instagram? Manuel Gomes BR, é isso aí, gente, ó, o Instagram dele vai estar aqui, viu, na descrição, Manuel Gomes BR aí, ó, vamos seguir ele, que ele merece, gente. É o momento dele, então vamos alavancar ele. É isso aí, ó. O Instagram dele foi hackeado, mas vamos levantar de novo. Não é, Manuel? É isso aí, ó. Tamo junto, Manuel. É nóis. Caneta Azul e o Papa Capim dos Moçambos juntos. Caneta azul caneta, Caneta Azul tá marcada com minha letra. Todo dia eu viajo para o colégio com uma caneta azul e uma caneta amarela. Eu perdi minha caneta e eu peço, por favor, quem encontrou, me entrega ela. Caneta azul, azul caneta, Caneta Azul tá marcada com minha letra. A professora, ela veio brigar comigo porque eu perdi a última caneta que eu tinha. Não brigue, professora, porque eu vou comprar outra canetinha. Caneta azul, azul caneta, Caneta Azul tá marcada com minha letra. Tchau pra vocês. Vai.